Um minutinho, galera. Vamos ver se eu não me perco dessa vez igual a outra vez, né? Pô, valeu, Edu! Aê, acho que o Léo chegou, hein? E aí, tá de lado? Garoto, tá de lado, tá? Eu vou ter que segurar o celular na mão, peraí. Tô de ladinho. Ô, Léo, acho que tua transmissão não tá legal, velho. Peraí. Fala, Ju. Ó, galera, ó, galera. Agora... Aê, ó, que galã. Ó, olha que galã, hein, bicho. Ô, cara. A gente tenta, né? Tudo bom, Léo? Como que você tá? Boa noite aí. Boa noite, man. Tudo na paz, cara. Tamo aí com essa terça. Tempo de dar uma virada, né? Não, não tô ouvindo, não tô ouvindo. Tá bem fraco. Aumenta um pouquinho. Ó, a Beth mandando um oi pra galera aí. Fala, Beth, tudo bem? Ó, Beth, o Edu, pô. Vê se tá chegando aí. Chegou? Não, não chegou ainda, não chegou. Bem baixinho. Ah! Pô, assim a gente vai namorar. Assim a gente vai namorar, hein, Léo? Deu um clima, hein? Essa garoa. Netflix. Netflix quentinho, né? Pipoca. Pé com Não. pé. Não, legal, legal. Deixa a galera entrar aí mais um pouquinho. Daí a gente vai começar aí, porque a gente só tem uma hora, né, Léo? Só, cara, 50 minutos, 55, né? A gente cedeu, né? Os caras do Metallica ligaram pra nós, né? Eles queriam as 9 horas, a gente trocou, né, com eles, né? Então a gente deixou eles fazer as 9 e a gente fez as 8, né? Exatamente. Bom, ó, eu acho que assim, pra gente não perder tempo, deixa eu explicar um pouquinho aí pra galera como que é esse projeto. Esse projeto começa com uma cliente, com outra conversa, e aí a gente olhou, e aí me veio uma ideia falando assim, poxa, por que não ouvir as pessoas que frequentavam o The Sun, né? E aí a gente começou o projeto com uma brincadeira, daí eu espalhei para uma galera, daí dentro dessa galera vieram 30 pretendentes, e desses 30 pretendentes, no sábado eu conversei com o Fábio no sábado, daí a gente armou a primeira conversa pro domingo, daí o Léo veio, e hoje tá o Léo, e na quinta-feira, se Deus quiser, teremos um outro convidado, né? Aí sim! E eu queria, agora começando, né, Léo? Eu queria que você se apresentasse pra galera, falasse um pouco de você, falasse um pouco como iniciou tua carreira, se você já cantou com pessoas famosas, já fez alguma parceria, se você já teve sociedade com alguém, qual o teu melhor evento, qual o teu pior evento. Eu falei tudo que eu acho que é legal você explorar, mas aí a palavra é tua, irmão, fala aí. Oh, valeu, Rodrigão. Primeiro aí, valeu pelo espaço aí no Fala The Sun, que é uma casa que a gente... Vibes, nota mil, né, toda a galera aí, sua mãe, toda a dona Márcia, toda a rapaziada, então só tenho a agradecer a vocês, cara, entendeu? Isso é nota mil. E, cara, é o seguinte, eu sou então, há 40 anos atrás, quarentinha já. E, cara, eu sou DJ porque é uma coisa meio óbvio, eu amo música, né? E
que acontece? Eu lembro que acho que é a primeira vez na minha vida que eu tive uma sensação de... Porra, eu tô causando isso nas pessoas. Foi quando eu estava no Levi. Eu estudava no Levi. É até engraçada a história, era uma festa junina. E o pessoal, pô, montou um som lá e tal. Eu até ajudei a montar. Cara, eu tinha acho que 10 anos, sei lá. Que legal. Por aí, 11, sei lá. E eu moro a um quarteirão e meio do Levi, bem atrás. Aí eu, porra, não tem fita. Pô, os mais novos não vão saber o que é a fita cassete, né? Tipo, mas... Eu tenho fita, tinha um monte de fita de rock gravada. Sempre tive o pé no rock. Cara, fui na minha casa, corri, peguei a fita, meti lá no... Naquele puta pátio do Levi, na festa junina, eu adivinha o quê? Perdi a Nirvana. Meu, o maluco meteu o Pearl Jam Nirvana na festa junina, mas tipo, eu tava me realizando. Tipo assim, sabe? Assim. Quantos anos você tinha? Quantos anos você tinha? Sei lá. Tá bem no começo dos anos 90, isso. Legal. Bem, puta, acho que 10 anos, assim. Sabe? Então eu lembro que aquilo, eu falei, meu, esse som é meu. Tipo, tô... Tudo que tá rolando aqui sabe, a música era minha, me fez uma felicidade muito grande, né? E sempre foi, cara, na minha casa, tudo que eu fazia quando era... Bicho, levava a rádio pro banheiro, puta, ficava fazendo as palhaçadas. Aí, pra não falar muito, que eu falo pra caramba, em 98, já era 99, tinha uns 18, 19, um grande amigo meu, o Arthur Schirren, Arthur hoje é médico, grande médico, ele já manjava, cara, puta, e ele tinha CDJs que nem, não era nem MP3 e nem, não era nem muito menos pendrive, era CD áudio, CD de música mesmo, entendeu? Eu fui no apartamento dele, cara, a gente foi no salão de jogos, assim, e ele que me ensinou a mãe, a técnica, assim, do arroz com feijão, com mixagem, em cima de uma mesa de sinuca, a gente montou os equipes, com as CDJs lá, foi, isso, cara, eu tinha 18 anos, tinha acabado de tirar carta, eu lembro bem disso, foi 98. Uma pergunta que não quer calar. Uma pergunta, cara, fatalmente uns 30 quilos a menos brincando, assim, tipo... Sério, cara? Ah, não muito, viu, cara, que eu nunca fui muito magro, não, nunca... Aqui em casa a galera sempre foi meio bruta, assim, né, sempre foi meio parrudão, entendeu? E aí eu aprendi isso com o Arthur, o cara que me ensinou. Né? E o pé na música até é uma coisa engraçada. Você sabe, eu também tô com banda de rock. Antes da CDJ, o primeiro, vamos dizer, equipamento que eu tive foi uma bateria, em 96. Foi antes. Mas você não tocava. Você não tocava nessa época. Como DJ, você ou disse? Não tocava. Não, você falou, teve uma bateria. É. Não. Não, brinca. Era brincadeira, porque eu fiquei com a bateria só 3 anos. Eu comprei a bateria do Flávio Salmeron, que é o ex-batera da banda Revival, lá do saudoso Little Darling de Moema, que é o pai do Rogério, que é o meu amigo que estudou comigo no Levi, entendeu? Que legal, velho. É, então a gente ficou de 9h30, eu fiquei com essa bateria de 9h30 a 9h09. Só que eu só brincava na garagem, tipo, no... O Rogério trazia um amplificador aqui, a gente ficava se divertindo. Meu, era uma... barato. Realmente, apostar nisso bem mais tarde. Assim, quando a gente faz o que a gente gosta, eu acho que é um negócio, tipo assim, é natural que flua bem, que vá bem, que a gente se sente bem, que tem uma troca boa com quem tá olhando pra você, entendeu? E foi quando eu investi, é que você sabe, pô, tudo que você faz no seu dia a dia, com coração, com carinho, seu maior prazer é ver as pessoas na pegada ali, felizes, né? E, deixa eu aumentar um pouquinho. E
Aí no 2000 e, cara, não sei te falar exato agora, 2010, teve um amigo da minha irmã, que ele foi dar uma festa, era um jantar, ele foi casar, ele tinha um jantar num restaurante, ele falou, cara, pô, você tem umas puta música legal, e eu nunca tinha investido em equipamento, nunca. Tipo, eu só gostava de música que nem louco. E brincava muito com, assim, com um... Tá vendo? Por quê? Cara, tipo, galerinha. Agora tá normal. Tá indo aí? Tá, pode falar. Tá. Aí, cara, graças à modernidade, hoje a gente tem muita tecnologia, né? Eu treinava muito no virtual DJ, que a gente fala, e ficava treinando no notebook. Só que aí apareceu esse evento desse jantar, desse amigo da minha irmã, que ele falou, cara, eu vou casar, eu quero que você faça um som lá, anos 80, já, todo mundo gosta. E eu fiz, cara, mas assim, na cara de pau, eu levei o som da minha casa, que era umas caixas de som da Gradiente, tipo, mas fiz, tá ligado? No notebook, tipo... Cara, a galera curtiu, e eu nem sabia aquela época que tinha negócio de assessora de casamento, a mulher assim, meu, tem 20 minutos, meia hora pro restaurante fechar, os caras tão tipo pulando em cima da mesa, para com isso, eu falei, meu, isso é legal demais. Que legal, velho. Ah, mas isso, cara, mas isso, Léo, isso a gente... sente que você gosta do que você faz. E eu acho que a bosta do que a gente faz é muito mais nítida e ela aflora mais para as pessoas e contagia. É onde você ganha a tua carreira, onde você ganha o teu respeito e onde você ganha o teu amor. É mais ou menos isso que a gente tenta fazer com o The Sun. Não sei se conseguimos, tá? Não sei se conseguimos sempre, mas a gente sempre tenta falar dessa forma, tá? Mas continua aí, velho. Não, aí só dá um salve na galerinha, o Fábio entrou aí. O Fábio falou, o Ishida, ele falou que travou, por que você tá na internet, velho? O Fábio, palhaço. entrou a outra, Lu, a Van, tá entrando, pô, show de bola. Show, tá aí, ó, a Beth aí, ó, isso aí, a Beth, velho. Tem uma galera aqui, eu tô tentando enxergar mais a galera aqui, mas tá... Ah, eu acho assim, hein, cara, todo mundo que tá vendo aí deve ter uma história boa, minha ou sua, pra contar, né? Se a galera quiser escrever aí enquanto a gente tá falando, escreve que a gente vai ler, viu? Boa! Já temos uma história, hein, cara, lá aí, já temos uma história... Legais demais, né? Ô, Léo, eu vou te contar eu vou te falar de alguns números, né, cara? Não sei se você sabia, né? Mas a gente começou a nossa parceria em 2018, quando inaugurou a casa, que nem eu falei na live com o Fábio, né? E depois a gente conversou. Isso daí foi lá pro dia 18 do 7, que aí você discotecou e eu nem sabia que você ia discotecar. Em 2018, você tocou no The Sun 6 vezes. Então, de história nossa com The Sun, né, Léo Monteiro e The Sun, a gente tá falando de 31 vezes fazendo a alegria da galera, né? Então, eu acho que a galera tem história nossa, tem história sua, tem história do The Sun, eu acho que é isso que a gente trabalha pra dar pra eles, né? Eu acho que é só pra isso que a gente trabalha, mais pra nada. Não, cara, é assim, eu falo não só eu como DJ, as bandas que você coloca lá, o pessoal que você coloca lá, também veste a camisa, sabe? E eu falo, porque é meu lado baterista, vamos dizer assim, entendeu? Eu tive o privilégio de, pô, quem não sabe, no dia 8 de março, que foi domingo, comemorar meu aniversário lá, tocar com a minha banda lá, você me recebeu lá, e em seguida vinha Sir Rock, que é uma... Puta, eu falo português, claro, uma puta banda.
entendeu? E tem N outras, assim, até, putz, falar de todas, vai ser alguém, mas... Eu sou assim, chegando para montar as coisas, ligar os equipamentos, testar o som. E quando eu tô como DJ, eu gosto de ver o pessoal chegando, colocar aquela musiquinha mais de boa. E também adoro quando dá 3 horas da manhã, meu, o pessoal da banda entrega um negócio e a galera pulando, aquele mezanino inteiro vibrando e eu pulando junto. Tipo... E gente com medo que o mezanino caia, né, Léo? Bom, agora pensando, acho que por isso que você me botou lá embaixo, né, velho? Pô, aí não, né, Léo? Brincadeira. Não, mas, pô, essa é brinca, tá vendo, cara? É isso que a gente tá falando, entendeu? Essas coisas boas. E é o que a gente leva na vida. Porque, assim, quem tem um... Sei lá, meu trabalho agora é mais final de semana. Puta, sendo final de semana direto, agora parou um pouquinho... Mas quem trabalha regularmente, o cara que é segunda a sexta e não sei o quê, o cara não vê a hora de chegar uma quinta já, uma sexta, um sábado. E, meu, vê gente. Gente do rock and roll pra caramba, entendeu? Então, uma pergunta boba, né? Você disse que começou com rock and roll com 10 anos, né? Então, com 10 anos, você já pegou a sua fitinha cassete, foi lá na festa junina e meteu um rock and roll onde tinha que meter um forró, onde que tinha que colocar um forró, né? E aí foi no sangue. E o que te fez sair um pouco do rock and roll e ir pra parte de discotecagem? Porque não vai só rock and roll, né? Ela envolve vários estilos de música. Igual você fez várias lives essa semana, como você fez brega, você fez anos 70, sim, anos 60, anos 80. E aí a gente não tá falando só de rock and roll, a gente tá falando de música. Cara, eu acho que é legal saber, é uma curiosidade talvez de todo mundo aí que esteja ouvindo, cara. Cara, na verdade, assim, o rock, ele vive em, assim, ele nunca deixou de existir. Eletrônico, que nem essa fase que eu tava contando da fita, foi comecinho de 90, né? Aí o que eu pirei muito, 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 começo de 90, se o áudio da música ficar alto, você me fala que eu tô ajustando aqui, tá? Tá bom. Cara, 90 foi muito assim, aqueles caras DJ Bobo, Bandido, Joey Salinas, aqueles CDs que a gente tinha da Jovem Pan, né? Volume 1, 2, 3, 4. Cara, aquilo é um eletrônico, é um Eurodance que a gente fala, que, porra, pra mim foi até quase final de 90 praticamente. 97, 98. Aí o rock realmente deu, embora tinha coisas muito legais do rock. Nessa época tinha os Green Day, as bandas que saíram naquela época, Green Day era legal demais. Então, assim, mas pra quem gosta de tocar como eu, discotecar, fazer as viradas, a magia é o quê? É você dar um play em uma música e, cara, você... Essa acho que é a magia. E assim, você vai por uma assim, você fala, meu, essa é top, é animal. Aí você acha em seguida uma outra que você fala, meu, mas acho que essa é melhor ainda. Tipo, porque gosta de música, entendeu? Então... Cara, é legal demais isso. Eu falo que deve ser a sensação que eu sinto quando eu tô parado ali no cantinho, ali no The Sun, fazendo a gravação da galera da banda, e eu paro do lado, eu vejo a galera pulando, a galera curtindo, então te dá uma alegria, uma satisfação de falar, cara, consegui dar uma noite legal pra esse público que tá aqui, né? E pra você, eu acho que é mais ainda, porque você mexe com emoção, porque música é emoção, cara. Não tem uma outra história pra música. E aí você, pra você saber aquela música e você dar aquela girada pra uma outra música e você sentir que o público caiu ou o público subiu, como que você age com isso? Porque deve ser bem difícil, né? Cara, eu vou falar, todo DJ passa por isso, eu já passei e vou passar uma murchadinha. Aí assim,
pensar, meu, peraí, preciso mudar. Ou você tá dentro de um gênero, colocou uma que não foi tão legal, ou às vezes quando é pior, às vezes você muda de um gênero, que nem eventos corporativos, né? Ou casamento, cara, que a gente toca de tudo, né? Toca de tudo, tudo. Olha o que a Dandan então... acabou de falar agora, Léo. Só ler um comentário aqui. A Dandan.Monteiro, você deve conhecer, que é seu sobrenome. Falando, é, sou mesmo, só. É, isso não tem preço. Olha o que sua irmã fala, e é a verdade, cara. Ah, não tem, cara. Não tem. É, porque e ela sabe, a gente mora junto. Eu, cara, eu ainda sou esse guri de 95. E tudo que eu vou fazer, cara, se eu não estiver tocando música, tem alguma coisa errada, assim. Tipo, eu trabalho com música, computador, direto, com outros afazeres e tal. Então, é isso o tempo inteiro, entendeu? E vou. É natural, às vezes você tá lá, ah, você tá num. Tá tocando um forrozinho, começa e tal. Aí o pessoal, acontece muito isso, vem pedir, ô, põe, toca alguma coisa. É difícil você não atender um convidado tal, e tal, mas assim, o cara pede um negócio, às vezes nada a ver. Mas é normal, o cara tá empolgado. Então você fala, meu, peraí, já vou colocar, tá ligado? Tipo, então é. Aí você tem que pensar. É a mesma coisa, tipo, é a mesma coisa, Léo. Você tá no meu bar que rola rock, daí chega um cara e pede um forró. O que você faz? Cara, não tem, né? É, cara, desculpa, não dá. Assim, deixa. Vamos esperar a senhora que tiver acabando mesmo. Eu coloco o seu falar, mano, assim, então. Tipo, mas não dá, né? É difícil quando eu falar um não, né? Eu acho que o pessoal entende, tem gente que brinca, entendeu? Né? É, o meu perfil de som é o que a gente faz junto, cara. É os anos 80, sabe? Olha, eu curto essas coisas meio antigas, meio breguinha, meio. Cês... Cara, isso é época de bailinho de garagem. Quem que nunca fez isso? Isso é a época da troca da vassoura. Pô, a gente fazia festa, a iluminação era abajur, velho. Eu lembro. Não, eu lembro. É mó barato, cara. Então, assim, eu aprendi muito com eventos corporativos. Cara, casamentos. Pô, eu ponho cerimônia de casamento. Eu dou um play na música da entrada da noiva. Do noivo, já fiz N casamentos. Pô, é uma puta emoção, cara, sabe? Tipo. Você já chegou a chorar em algum casamento? Porra! Tranquilamente. Eu sou mó chorão, velho, você sabe. Eu só tenho tamanho, cara. Eu só tenho tamanho já. Somos dois, viu? Então, velho. Cara, assim, eu. Sabe, teve casamento que tipo. Tipo, sabe, meu, e é bonito, cara, sabe, assim, meu, vem os noivos, assim, tipo, meu, obrigado, tá, o cara se realizou. Olha o Cris, olha o Cris, cara, o Cris falou, então casa que você vai chorar mais. Não, eu prefiro fazer os casamentos. Tipo, eu prefiro fazer os casamentos. Se puder permanecer nos casamentos, eu prefiro, cara. Cris, essa parte eu pulo, viu? Me contrata pro seu, que aí beleza. Aí eu vou chorar com certeza. Ah, mas tem gente que tá falando que é um amor antigo entre você e o Cris, viu? Eu acho, viu? Ah, o Cris é uma figura, o Cris é uma figura. O Cris sabe que ele vai falar daqui a pouco? Toca Charlie Brown! Toca Charlie Brown aí, meu! Não é verdade? É verdade. E, cara, mas, pode falar. Mas assim, continuando na parte do evento. Como você fez 31 shows no The Sun, né? E a gente tá falando de uma parceria de quase 2 anos, né? De 1 ano e pouquinho. Qual foi o melhor show que você fez no The Sun? Rapaz, aí agora você me pegou, hein, bicho? Aí, cara, puta, sempre quando toca no The Sun é show, velho. A energia é muito boa, assim... Citar uma noite específica, cara, pô, eu já fiz, pô, 2 aniversários, 2 anos. É. Ô, Léo, e olha que a música tá sendo propícia pra você falar bem pra gente, né? Você vê que eu botei um playlist aí, ó,
É. Ô Cris, não é nada com você, viu? Cara, olha, eu vou te falar que, pô, agora, agora, cara, do meu aniversário, eu, não como DJ, como DJ, aliás, também, né, eu estava, e com a minha banda, foi demais, sensacional. Genel, o ano passado, sabe, tivemos junto, pô, comemoramos 3 noites na sua casa, a primeira com o Marquinhos, com o Elvis, foi animal, entendeu? E na semana seguinte, sexta e sábado. Então, assim, cara, é sempre essa vibe boa, é muito legal, assim, tipo, eu acho que pontuar talvez o meu aniversário desse ano passado, que pra mim foi especial. E, cara, já teve noites também de eu tocar, cara, teu aniversário do ano passado, foi animal, cara, a gente chegou até quase clarear. A gente saiu do The Sun aqui. Primeiro entrou o tributo do ICDC, depois entrou a banda Hollywood Again, e depois entrou você quebrando tudo, que você até chegou, era mais ou menos uma meia-noite, lembra? Isso. Você tava em outro evento, daí você ficou quebrando tudo com a gente até 6 horas. Engano, me corrija, foi essa noite que eu desci a mão nos eletrônicos valendo, que eu não fiquei muito, não foi? Foi. Você e você olhava pra mim e falava, pô, você curte eletrônico pra caramba, e eu falava, gosto muito. Cara, puta, foi, você vê, assim, então, é dentro, voltando naquilo, como que assim, é que é cada um no seu quadrado, mesmo até, tipo, a música eletrônica dos anos 90, pro 2000, tem a sua particularidade. Entendeu? Então, vamos fazer uma brincadeira rápida, Léo. Você lembra da década de 80, né? 80, na década de 80, o que que você lembra na década de 80 pro lado musical, que foram pontos históricos? Cara, vamos falar Brasil, né, velho? Agora você me pegou pro Brasil, então fala pra mim. Ou fala pra você também, vamos usar isso. Mas o que que teve um evento dentro do Brasil na década de 80 que te marcou, que você lembra? Vou te dar um exemplo, vou te dar uma deixa. Rock in Rio, foi na década de 80, entendeu? Como foi isso pra você? A gente tá falando de Rock in Rio, a gente tá falando de Michael Jackson, né? Que 82, ele também lançou o Thriller. Então a gente tá falando de coisas na década de 80, que o que marcou tudo isso pra você, cara? É, pra mim, cara, você vê como anda lado a lado aí o pop, vamos dizer pop, o Michael Jackson com o rock, né? Eu lembro de eu com esse som, tinha um gradiente que tinha o deck da fita, o toca vinil, o toca disco em cima. E eu pirava no Thriller, nós tínhamos o disco aqui em casa. Tentava, achava que dançava, né, velho? E o Michael, cara, o Michael Jackson foi um negócio absurdo. Se você pegar desde os anos 70. Quem não curtiu ele, né? Não, o cara totalmente fora da curva, entendeu? O cara detonado, entendeu? Então, pra mim, me marcou muito ele. E, cara, eu lembro que eu amava e a gente tinha... Isso deve estar aqui em casa, em algum lugar. Eu tinha o The Wall, cara, do Pink Floyd duplo, branco, LP. Ó, olha a Lu falando. Um evento da década de 80 que marcou foi o show do Menudo. Você lembra onde foi o show do Menudo? Foi no Morumbi, velho. Uma chuva, né? Falam que foi uma chuva. Eu não fui. Meus irmãos foram. Ó, tem uma cliente, cara. Agora eu quero uma enquete aí entre quem tá assistindo a gente. Que ela falou que depois que eu tirei a barba, eu tô parecendo o Roy do Menudo, cara. É, Roy Orbison, velho. Eu acho. Pega lá.
Não é bem ele, né? Mas é mais cowboy do que herói, né? Ó, peraí. A gente já fecha, Rodrigão. Sabe com o quê? A gente já monta o Village People, velho. Pode crer. Vamos montar o Village People aí, a gente já monta. E já era, velho. Essa não foi combinada, hein, velho. Essa porra não foi. Sensacional! A galera falou que foi no show. Tava ali, porra, cara, Menudo, a gente tinha o disco, velho. A gente tinha o disco do Menudo. Vixe, que carro disco. Ó, o Fábio, ele tá falando toda hora que ele tem uma história pra contar pra gente, né? Só que ele fala que quer tá contando e não escreve. Deixa Fabrício é um puta cara sensacional, meu. Quer ver? Vamos ver, achar aqui, ó. Entrar no clima. Cadê o Menudo aqui pra gente brincar? É, põe o Menudo aí pra galera ouvir, então, vai. Aí, agora aí. Será que tá bom com esse chapéu, velho? Acho que eu vou tirar esse chapéu, né? Não é, vai. Ninguém merece, hein, Léo? E não era legal isso? Muito, muito. Ah, ó, o Fábio falando, ó, na primeira vez que eu fui no The Sun, o Rodrigo fez eu travar e virar Maristela. Mas depois me confundi. E eu levei embora o meu carro com a corrente cadeada. E ele saiu. Não sei, você, o Ishida, corrente cadeado. Sei. Eu, ó, fui eu, o Ishida, a Selma, acho que a Juliana. Pô, e tinha mais um pessoal que eu não lembro, cara. Esse dia foi. Não, aí já virou história, né? A gente fechar o The Sun e comer no McDonald's. Só que agora não pode mais, hein, galera? Porque o The Sun tem hambúrguer, o hambúrguer é muito bom. Então conta aí do hambúrguer, Léo. O que, que você achou do hambúrguer do The Sun? Ah, cara, da última vez, né, bicho? Pelo amor de Deus, né? Ué, vamos levar um hambúrguer pra viagem, eu tava com a Lili e tal, não sei o que, vamos, pedi um lanche pra viagem e tal, não sei o que. Pô, velho, aí vocês me xingam pro troço, quase não cabia na caixinha. Eu abri, eu falei, que pra viagem o quê, velho, vamos matar agora, tipo, meu, sensacional, cara, delícia, falei. Meu, puta hamburgão sensacional. Você não vejo a hora de voltar logo pra gente. Você tá fazendo? Se você Deus... vai fazer, cara, o delivery? Vou fazer delivery, vou fazer delivery. Se Deus quiser, eu entro com o delivery rápido. Ah, é? Ah, eu tô terminando de fazer algumas coisas. Porque assim, gente, assim, vamos mudar um pouco o tema do. Acho que a vida nos traz para aprender, né? Então, o The Sun me trouxe muito aprendizado. E junto com o The Sun, durante esse um ano e meio, veio o... Deixa eu tirar esse chapéu aqui, que o Roy nada a ver, né? veio conhecer essas pessoas maravilhosas, como todos que estão seguindo... Estão acompanhando a gente aqui, acho que são muitos. Nesse um ano e meio que eu tenho de The Sun, já passaram mais de 30 mil. Para trazer esse entretenimento para todo mundo, né? E aí, com essa queda que a gente está em casa agora com o Covid-19, né? Está todo mundo de quarentena. Que eu apoio a quarentena, tá? Pra poder ficar em casa e a gente se preservar e cuidar da vida, né? Porque o resto, perfeito, a gente corre atrás. Só que pra gente, perfeito, que é empresário, que tá tentando cuidar da vida, é muito difícil, né? É muito difícil, como também pra quem trabalha como DJ, como trabalha como músico, também é muito difícil.
Então a gente não tá tendo um dia fácil. Cada dia não está sendo fácil, né? Ó, a Tati, eu não estou em casa, Rô. A Tati é uma mulher que ela deve estar no hospital agora, cuidando de gente que está com esse problema de saúde, porque ela trabalha em hospital. Então, ela é uma guerreira. Queria, ó, bater palma para todos os médicos e enfermeiros que estão cuidando da gente, como ela, enquanto a gente está em casa aqui, sofrendo com a solidão. Ela está lá sofrendo com uma doença. Hildo, o que que você está fazendo com a quarentena? O que que você enxerga essa economia que está por vir? Porque vai ser uma economia muito difícil para o país. Queria ouvir tua opinião sobre isso, Léo. Mudando um pouco da água para o vinho. Não, eu acho que o bate-papo é isso mesmo. A gente ia abordar a brincadeira, abordar coisa séria. E eu puxando essa palmas que você deu, gente, eu só não bato palma, desculpa, porque eu estou segurando o celular com a outra mão. Mas, pô, parabéns a todos os médicos. Inclusive, eu bato por parei... você. Boa. Pô, eu tenho familiares médicos, amigos médicos. Então, assim. E agora à tarde, no meu perfil pessoal do Face, cara, eu compartilhei um negócio muito legal. Eu vou até pegar uma colinha, porque eu quero anotar o nome do hospital, que a Vanesca Jordan compartilhou e eu compartilhei. Ela trabalha lá no... Peraí. Deixa eu pegar aqui. No Hospital de São Bernardo, cara. Tá? Ela trabalha lá no Hospital de São Bernardo, do Notre Dame, tá? De São Bernardo. E do hospital... lá uma filmagem, a pessoa batendo palma, os médicos batendo palma. Cara, eu acho que o momento é esse, sabe? Nós, o nosso íntimo, na nossa casa, qualquer vibração positiva é válida. Isso aqui, cara, cabeça é importante, a gente, vibração alta, entendeu? Então, parabéns a ela, a todos os médicos de lá e os que estão nos vendo, os que não estão vendo, que estão lá na correria, na lida. Cara, é o trabalho mais lindo do mundo, velho. Você cuidar do ser humano, entendeu? Então, assim, é sensacional. Então, de parabéns mesmo. E uma outra coisa, um amigo meu médico frisou, cara, aí é uma utilidade pública... Que o Einstein, cara, tá pedindo para pessoas que melhoraram já entrar em contato com eles, que eles estão usando o plasma desse pessoal para poder usar nos pacientes em estado grave. Entendeu? Que legal. Então, quem souber, não sei se o pessoal sabia aí, mas o contato com eles, quem teve sintoma já passou, já está melhor, tipo. Pode entrar em contato, eles vão fazer uma série de perguntas e para o pessoal fazer a coleta desse plasma para poder saber como que o anticorpo atuou para poder fazer com os que estão internados, entendeu? Então, deixar esse lembrete aí para a galera, a gente também fazer uma coisa aqui bacana, entendeu? E, cara, para a economia é assim, eu acho que primeiro de tudo é saúde, cara. Eu acho que não adianta a gente... se empolgar, ver gente na rua, dá um negócio, né? Você fala, pô, mas tem carro e tal, mas que tem que segurar, cara, porque assim, ainda mais eu moro com meus pais, meus irmãos, se eu pego esse troço e venho pra casa, eu fatalmente vou passar pra mais quatro, entendeu? E você que trabalha na noite tem a probabilidade enorme de pegar isso, porque você sempre tá envolvido com muita pessoa, né? Muita aglomeração. Perfeito. Então, cara, assim, é o momento da gente ter calma. Cara, eu acho que todo mundo, independente, eu sei como é que é, cara, ser empreendedor, empresário. Mas eu ainda, cara, eu tenho meus equipes aqui, mas estão aqui, entendeu? Tipo, estão na minha casa. Você tem toda uma equipe por trás. Então, assim, a gente ter calma. E, cara, porque vai passar. E é o que você falou, por mais, eu não sei, maior dor de barriga que dê, gente. Se Deus quiser, eu penso comigo, tá? Intimamente. Acho que abril ainda a gente vai ficar de molho. Maio, pode ser que comece a dar uma parcial, que seja. Mas vamos resguardar. Eu penso assim, cara, a saúde minha, da minha família, você, da sua e de quem está assistindo, quer preservar a saúde dos seus entes, né? Então, assim, é isso. Agora, em relação à doença, à pandemia, tipo,
Eu não sou médico, eu não entendo, mas pelo que eu ouço dizer, pode ter pessoas que... Então é só a roleta russa, entendeu? Você entendeu? Mas assim, você vai apostar com a sorte? Entendeu? Você vai... Então, eu, cara, você sabe, cara, eu falo aqui pra galera, eu vou colocar o lixo na rua. E olha lá, eu saí de casa e meu rolê botar o lixo na rua. E, cara, temos que ter isso, nossa casa, como um refúgio. Eu acho que eu tenho que postar, porra, não aguento ficar mais em casa, todo saco cheio, ah, não sei o quê. Cara, é teu lar, é tua casa. Veja esses conceitos, tá ligado? Esses princípios, família, entendeu? União. Olhe mais, às vezes, pro teu vizinho, cara, se não conhecia o cara direito, o cara tá ali, na mesma situação que você. Verdade. Troca ideia com o cara. Pô, gente, pra ver que todo mundo tá no mesmo barco. Entendeu? Tá no mesmo barco. E que vai passar. Assim, vão ter perdas, vão. Mas assim, cara, a vida continua, o negócio segue. E pra seguir, a gente tem que se cuidar. Não tem jeito, entendeu? E quando voltar, a gente vai fazer uma mega festa lá no The Sun, bicho. Se Deus quiser. Eu falo assim, né, Léo? Falando do meu lado como empresário e dono de bar, pra gente, assim, foi uma decisão muito difícil, né? Então, porque a gente tem famílias de funcionários, a gente tem a nossa família, a gente tem nossa vida que tá lá. Então, nada... Quando a gente... Depois que eu fechei, eu fui 4 vezes no The Sun. As 4 vezes que eu cheguei e entrei no The Sun, 3 vezes eu chorei, cara. De olhar aquilo vazio, olhar aquilo fechado e falar, caramba, o que que vai ser do nosso futuro? Porque, realmente, eu concordo com você. A gente olhar pra... A gente não sabe, que nem o governo prorrogou agora para mais 15 dias. Mas vai chegar daqui 15 dias, ele vai prorrogar para mais 20 dias. Porque a gente ainda vai estar no pico da curva. Eu também acho. E a gente voltando em maio, vamos falar assim, que é a previsão que eu tenho em mente, chegando maio, a gente vai ter ainda mais um ou dois meses, ou até 3 meses, porque a galera vai estar todo mundo endividada, vai estar todo mundo cheio de dívida. Então, quem é que sofre? É o entretenimento. Então, eu imagino que aonde vai voltar ao normal, isso eu não falo só por mim, eu falo como todas as casas, tirando as maiores que já tem o seu pé de meia, eu sou pequena, eu tenho 1 ano e meio só. Então, assim, eu tô calculando que a gente só vai voltar ao normal lá para agosto, setembro. Entendeu? Então é essa a minha previsão. Então, ou seja, se a gente tá em março agora, a gente tá julho, agosto. Nós estamos falando de 5 meses. Entendeu? E é a realidade. Então, assim, a gente precisa olhar bastante para a vida, valorizar a vida e realmente, como eu te disse, quando acabar tudo isso, comemorar, e comemorar com felicidade, com saúde. Não é, tem muita gente que não sabe como comemorar, e eu graças a Deus, eu vejo que o público do The Sun é aquele público alegre, feliz, com uma energia que todo mundo fala. Veio banda já tocar na minha casa para 40 pessoas e ele olhava para mim e falava, Rô, parece que tem 100, porque teu público... Tô ligado, já participei disso. Então, isso é você olhar que você construiu um público desse, que você construiu parceiros desse tipo, como você e como N outros, que eu espero estar conversando. Não tem preço, né? A vida é muito melhor do que isso, né? Deus que me perdoe se no futuro a gente não sabe como a gente vai ser, mas a gente soube que a gente fez o que a gente conseguiu fazer do melhor para todos. E assim que é a vida, né? É assim que é a vida de todos, cara. Desculpa aí pegar um pouco do teu espaço, mas eu acho que era o momento para estar falando isso, cara. Tá, vamos mudar um pouquinho da conversa.
Pode falar, desculpa, pode falar. Não, só que a galera comentou aqui, ó, tipo, a Paty comentou, a Sheila, que é isso mesmo, é um desafio, cara, entendeu? Tipo, cara, na boa, eu acho que é o, assim, é o maior desafio que a humanidade tá passando, velho. Com certeza. Nunca teve isso. Nunca. Entendeu? E pra mim, pelo menos, eu penso, cara, que isso é pra evolução. A gente tá num grau de crença. Tipo, meu... E é pra evoluir, cara. Nós vamos ter que sair dessa... melhores. Todo mundo, cara. Todo mundo, entendeu? Inclusive até em termos de trabalho, até eu tô vendo muitas coisas. Cara, adaptações. Hoje, eu acho que muita gente enxerga assim, o home office como uma saída e não enxergava. E vai ser. Entendeu? E vai ser. Pro trabalho, que é o trabalho regular, vamos dizer, entendeu? Obviamente, com o entretenimento, você, eu, a gente, tem que existir o presencial. Entendeu? Isso não tem jeito, entendeu? Né? Então, a galera tá concordando com o que a gente tá falando. O Fábio, a Sheila, a Paty, entendeu? Tem uma galera aí que tá falando, cara. E ó, indo numa outra linha agora, Léo. Vamos falar de anos 80 de novo. Programa infantil, cara. O que que você lembra de programa infantil nos anos 80 que você pirava? Vamos ver se é o mesmo que eu pirava. Ah, cara, acho que a grande referência que a galera que eu tenho é a Xuxa, né, velho? Puta, Xuxa. Quem não viu a Xuxa e as Paquitas, hein? Paquita, velho, nossa. Quantos anos você tinha na época da Xuxa, cara? Ah, cara, eu sou de 80. A Xuxa, nem sei, ela começou o quê? 87? Não sei, 86? Não lembro que ano que a Xuxa começou. Deve ter sido por aí. Deve ter sido por aí. Então, eu tinha 7 anos, cara. 86, não sei. É por aí. É. Então, cara, foram coisas que marcaram a nossa infância. Olha a Paty falando, balão mágico, ó. Ah, agora subiu aqui, peraí, que eu não vi que tava. TV Colosso, ó, a Dandanco falando, tô irmando. TV Colosso, pô. É a mesma coisa da gente. Lembra dos desenhos que passava na Xuxa, como He-Man, She-Ra, Thundercats, Caverna do Dragão. Era muito demais. Cara, Caverna do Dragão, velho. Eu queria matar aquele velhinho, mano. Como é que ele chamava? Ele sumia, aquele desgraçado. Ah, essa ida, não sei o quê. É, eu falava, meu, que desganhento, meu, não é possível. eu vou ter que te cortar um minuto, cara, que entrou uma pessoa aqui que eu falo que virou minha família. A Juju, cara, a Juliana, minha funcionária, tá aí mandando, falando, ai, que saudade de você. A gente tá louco de saudade, até me arrepia de falar dela. A Ju é sensacional. Isso não tem preço. Isso não tem preço. Ju, beijão pra você, viu, Ju? Ó, vou fazer uma surpresa pra ela, hein? Essa semana acho que dá. Vou fazer uma semana de Black Music, cara. E ó, quero que você veja e a Ju também. Ajuda. Ah, lembra no meu aniversário eu e a Ju dançando Black, cara? Só naqueles Black lá dos anos 2000. Cara, legal demais, cara. Pô, você vê? Né, não saindo muito. Da linha, né? Cara, o Dessan é tão diversificado, Léo, que eu já pus lá samba, já pus lá forró, já pus lá tudo em dia alternativo que não tem rock. Teve muita gente que me criticou, mas eu temo a falar, a gente não é um pub, a gente é uma casa, uma segunda casa de vocês. E muita gente que vem na segunda casa gosta de ouvir de tudo. Outro dia você pôs até sertanejo fechando a noite, velho. Não, eu olhava, eu falava, cara, eu vou matar esse cara, velho.
É, cara, mas é isso aí. Lógico, né? A gente pode entender o perfil, assim, né? Tipo, começar a noite, meu, botar evidências, né? Mas, meu, tá lá, meu, galera já tá de boa, todo mundo já turbinado. A gente foi pra brincar, entendeu? E o Black Music é um negócio que cai muito bem. Ele tem. O Black tem uma levada que a galera dança muito, assim, se joga mesmo, entendeu? E a Ju, cara, acho que ela é uma das melhores dançarinas lá, hein? A Ju é brincadeira. Uma terça-feira que eu fechei um aniversário de uma galera de escola de música. E aí veio uma galera de escola de música, vieram 30 dançarinas do Dessan. Né? E aí elas pediram para tirar as mesas de baixo. Não, foi numa quarta-feira. O movimento do Dessan numa quarta é normal, né? Um movimento fraco, não comparando o final de semana. E aí deu 11h30, meia-noite, as meninas olharam para mim e falaram: Rô, a gente pode pôr funk? Porque agora eu acho que não vai vir mais ninguém, né? Porque eu não tava deixando, né? Daí eu olhei pra cara delas e falei: pode. Daí eu virei pra ela e falei: só se for com uma condição, se a Juliana dançar. Daí a Juliana veio, olhou pra minha cara e falou: não acredito. Daí as meninas, tudo dançarina, sabe aquelas meninas que são professoras, etc., que tudo manjam pra caramba. Daí ela virou e falou: mas como que você vai pôr a sua garçonete pra dançar? Falei: dá uma olhada depois você paga um pau. A Ju dançou, mas arrasou, cara, arrasou. Quebrou a barra. As meninas ficaram tudo olhando. Da uma que tava sobressaltada e começou a querer, tipo, fazer desafio com a Ju. Meu Deus! Aí a Ju terminou e olhou pra minha cara e falou: não faz mais isso comigo. Eu falei: não, Ju, pode ir embora agora, porque amanhã você tem que chegar cedo, eu fico aqui com as meninas. E acabei fechando o The Sun, sabe que horas, na quarta-feira? 4h30 da manhã, cara. Comeu solto, funk. Não, funk, certo, tudo. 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 Ah, falando, aliás, eles pensavam que eu não sabia. E ela arrasou, cara. Quebrou tudo. Léo, a gente tem 6 minutos pra terminar a live. Então, assim, eu queria que você falasse alguma coisa de você, né? De você. E terminasse com alguma coisa que eu não poderia terminar de outra forma. 3 minutos aí pra falar antes que termine a live. Não, eu vou falar um 5 pra você ter 1 minuto pra você dar um. Não, eu só vou falar tchau pra galera. É teu, cara. O espaço é teu. Pô, cara, acho que a palavra pra esse final é gratidão, sabe? É, a gente tem que ter gratidão com tudo. É, temos possibilidade de estar passando por essa, entre aspas, numa boa, assim. Cara, era uma boa. A gente tá na nossa casa, cada um na sua casa, entendeu? É, eu acho que você, como proprietário do Dessan, a dona Márcia, cara, o pessoal, não vê a hora de poder voltar, entendeu? Tipo, e nós também, a gente aqui falando, cara, em grupos de WhatsApp, porque, meu, pô, não sei o quê. E não, a gente tá falando aqui, é verdade, vamos fazer. O dia que puder reabrir, que tiver mais tranquilo a coisa, e, cara, vamos fazer um. E não vai ser um, vai ser uma sequência. Entendeu? Só que eu acho que o momento é o que a gente falou, é esse. De segunda onda. Reflexão. Talvez eu acho que a palavra é essa. Uma reflexão do momento. Assim, o que eu posso dar conselho, se conselho fosse bom, não era dado, era vendido, né? Mas esse eu dou de coração. Volto a falar, boas vibrações. Não fiquem fissurados em TV. Meu, morreu não sei quantos, não sei quantos estão internados. Cara, a gente quer estar por dentro, não quer, lógico. Mas assim, muda. Põe uma música, veja filmes. É, cara, caça jogos para você brincar. Cara, outro dia, eu brinquei de stop com a minha irmã e com meus pais aqui.
Pô, sabe, tipo, fizemos todas as letras do alfabeto, praticamente 20, 22 letras. Que legal, cara, que legal. Sabe, era uma sexta à noite, e assim, cara, nos divertimos, tipo, demos risada. Então é isso que acho que tá sendo, pra esse momento, entendeu? A gente, sei lá, as coisas com a nossa família, com os mais chegados, e isso vai filtrar muita coisa. Eu acredito que passando... Cara, tamo junto, vamos tocar muito rock and roll, cara, você tem uma puta casa legal, uma casa sensacional, energia boa, e é o cara que sempre me deu abertura, já tocamos quantas noites? 32 noites? 31 noites, cara. Cara, vai, sério? Pô, são sextas e sábados, se a gente contar sexta e sábado é muita noite, cara. É bastante, entendeu? Então, o momento eu acho que é esse, cara, só que a gente tem que ter a serenidade que, assim, vai voltar, entendeu? Né? E vai voltar com calma, entendeu? E quando você voltar, cara, você vai conseguir também divulgar mais, não deu nem muito tempo a questão do hambúrguer. Cara, que é bom, quando você fizer, eu de minha avisa, velho. Eu já te falei, o cara vai ter que me enviar nem dele isso aqui, né, pra entregar. Ou você mesmo pra aquela sua batona. Cara, deixa eu... Ó, eu vou pedir um minuto, hein, Léo? Quer terminar? Eu vou te pedir um minutinho. Não. Manda lá. É contigo. Vai lá. Léo, assim, o que eu tenho a agradecer... Eu não sou muito... Eu sou muito emotivo, às vezes, né? E eu lembrar da última cena do Desenho com meus funcionários, da gente chorando, um olhando pra cara do outro, falando: Deus vai ajudar a gente vai passar. Cara, não tem preço o carinho que eu tô recebendo de todo mundo. Olha, eu tenho a agradecer, tô recebendo muita mensagem de apoio, muita mensagem que tudo vai passar. E a gente espera. Tá, obrigado a todos, obrigado pelo carinho. Tá, cara, é isso. Eu queria que eu tenho por todos vocês, cara, não tem preço. Eu acho que o que eu consegui construir com vocês na minha vida, eu nunca vou esquecer. Tá? Cada um tem um pedacinho aqui dentro, todos os clientes que passam aqui, sabe? Agora que eu tô vendo a Lucy, a Ju, o Fábio, cara, a Paty, que tá mandando a Sheila, cara, são clientes que... A gente vai levar pro resto da vida, independente de onde a gente estiver. E Deus queira que a gente esteja. A Lu, nossa, não tem nem o que falar da Lu. Puta Lu, nossa. E pra terminar assim, rápido, é um pouco. Acho que vai faltar um minuto aí, ou um pouquinho mais. A gente, como todos os bares, Brindes do Bem. Entrem lá no site e vejam. Brindes do Bem. Heineken, tá? Aonde a Heineken que kit de até R$100, ela vira um crédito para você gastar depois no Desan. E quem contribuiu com 25 tem mais 75 para contribuir. Quem contribuiu com 100, acabou. E aí a Heineken deu 100, vamos supor, o Léo contribuiu com R$100. A Heineken vai e deposita mais R$100 na minha conta para me ajudar nesse momento difícil. Perfeito. Isso tudo tá na minha bio do Instagram, o endereço, quem quiser olhar. Dá uma olhada lá. Eu acho que é uma ajuda que todos os bares estão pedindo. E todos os bares necessitam. Não olhem só pro Desan, olhem para todos os bares que vocês tenham carinho por eles. E, Léo, obrigado por essa conversa. A gente tem 30 segundos. Vamos fazer um desafio, cara? Vamos lá. Eu sei que sábado você gosta de fazer sempre uma live, né? Vamos fazer uma live pra essa galera junto com o Desan e vamos animar a galera no sábado à noite?
Só tô esperando o Léo entrar, vamos ver se o Léo entra aí de novo. Deixa eu chamar ele aqui no Whats. Deixa eu ver se o Léo tá. Só pra gente dar tchau. Deixa eu ver se o Léo entrou. Aí, o Léo entrou de novo. Deixa eu dar, colocar ele aqui, compartilhar pra gente se despedir da galera. Opa! Voltando aí, manda um recadinho pra minha mãe, Léo. Minha mãe tá aí online, cara. Quem viu aí, minha mãe tá online. Márcia Jamarina, minha mãe. Aê, dona Márcia, show de bola, senhora aí. Vamos que vamos. Anota na agenda aí, sabadão. Vamos fazer 20 horas? O que você acha, Rodrigo? 20 horas? Fechou. 20 horas, sabadão. E vamos aqui no Insta mesmo, por aqui? Ah, não, cara, eu uso. Vai conforme tua regra. Vamos? Você que manda, então começa por aqui. É, começa por aí. Tá, vamos ver. Tá, por mim pode ser, tanto faz. Pode ser também? Então, galera, então, ó. Sabadão é que dia? Deixa eu ver aqui. Sabadão é dia 11. Dia 11. Sabadão, dia 11. Aí não vai ser bate-papo, não. Vai ser o Léo quebrando tudo, discotecando música dos anos 60. A brega. Ó, 20 horas começa, vão pra cima. Todo mundo arrumado, todo mundo bonitão, né? E vamos curtir o Léo tocando. Vamos fazer a balada, ó. Dá um abraço aí, ó. O Giba entrou. Entrou uma tia que eu adoro. Uma tia minha de Curitiba aqui, minha tia Reni entrou também, sensacional. Ó, minha mãe tá online ainda, ó, Márcia Regina, tá a Kátia Jorge, a Cássia, Luciana, tá o Reni, tá o Fred, a Samanta, o Sandro, pô, só gente do bem. Que da hora. Olha, só Marcia. Gente do bem, cara. Só gente do bem. Léo, termina aí, agora manda um tchau e vambora, que acho que uma hora vamos de conversa. Sabe como você podia terminar? Manda um som aí, cara. Manda umas três musiquinhas que você curte e aí a gente deixa a galera ouvir, porque a gente falou demais. Vamos fazer o seguinte, então. O áudio tá chegando legal da música aí? Tá chegando, tá chegando. Dá pra ouvir? Tá. O som que pra mim remete a primeira música na vida que eu ouvi, e eu tava numa festa e foi a primeira vez que eu me dei por conta que eu era gente. Eu devia ter, sei lá, cara, 4 anos, 5. Eu acho que 5, porque se eu não me engano, essa música é de 85. Vamos curtir, galera. Eu vou botar aqui, ela não é assim uma música tão comercial. Eu vou ver quem adivinha o nome dessa. A hora que ela terminar, eu coloco outra. Deixa eu colocar. Vamos fazer assim, ó. Quem adivinhar esse nome dessa música aí, a gente dá um brinde, eu e você, pra ela. Show de bola, fechado. Fechou? Sim. Fechou? O primeiro que colocar, hein? Tem que ser, ó. O primeiro que colocar no nome da música e o Léo falar é essa música, vai ganhar um presente meu e do Léo. Quem canta e o nome da música certinho, hein? Olha lá, hein? Beleza?
Giba da Bete. Mas como chama? O Giba da Bete, Giba, grande Giba, hein? Quem canta isso é Sandra. A música chama Maria Madalena. Oh, parabéns, Giba! Boa, Giba! Depois a gente conta pra ele qual que é o presente, né? Ele acabou de ganhar o meu chapéu do IMCA aqui. Olha, eu até vou trocar de chapéu agora, ó. Vou colocar o mesmo que eu pus depois, ó. Ó, a Cássia aceitou também, mas foi depois. Pô, ela mudou. Só apareceu aquele cara dos vampiros lá, ó. Qual? Puta, aquele do... Ah, esqueci o nome, bicho. Ah, vou lembrar. Mas isso aqui não é a Sonzeira de 80, 85, eu acho, cara. Sonzeira, cara. Esse som me arrepia, velho. Esse som é aquele... Depois do chope já escorre uma lágrima, tá ligado? Manda uma segunda música e na terceira a gente encerra, velho. Tá, vamos pensar agora uma música que a galera curte. Ah, uma música sua, que é assim, você fala, meu, é a música que eu piro. Tá, ó, tem esse cara aqui, ó. Peraí, deixa eu achar aqui. Isso aqui é um som pra mim nos anos 80 que o bicho pega valendo, cara. É pegado. O BPM dele é acelerado, assim. É totalmente diferente de Sandro. Vamos ver. Quem sabe essa? Quem sabe o nome dessa? Olha esse som. Isso aí, cara. Só que eu não sei quem canta. Quem sabe aí? Cara, essa música é... Ó, eu tô arrepiado, velho. Oh, tinha um filme com essa música, não tinha? Que era tema de um filme? É, Míssel não sei o quê. Alguma coisa, se eu não me engano. Puta fonzeira, cara, esse aí. Já toquei vários, Marcelo, vários mesmo. Vários. Olha esses. Vou aumentar mais, velho. Né? Aumenta. Média, ó, foi um grau, pô. É a melhor parte. Eu achei engraçado o comentário da Lucia ali. Pô, Léo, facilita. Quem toca, vou facilitar. Começa com P. P de pirua. Um P. Não vale pôr aquele aplicativo, hein? Não vale pôr aquele aplicativo pra reconhecer a música, hein? Kazan, SoundHound, não vale. Vamos ouvir, Deu uma dica. Falou Peter Gabriel. Pô, dá um salve pro Guizão, Gui Maneta, o brotherzão entrou aí. Galera, se soma,
Ô Lu, e manda um beijo pro titio, hein? Manda um beijo pro titio, que o titio deve estar vendo a gente aí, louco pra jogar bola. Ó, esse som chama Peter Schilling. Peter Schilling. É, a música chama Major Tom. Quem canta é Peter Schilling. A música é Major Tom, cara. Animal. Sai do carro, velho. Animal. É sonzeira. Deixa eu buscar. Puta vida, tem coisa.